Fala galera, aqui é o Bernardo. Aqui é a Laura e nós somos o Hoje a gente está trazendo para vocês uma coreografia onde eu e a Laura vamos estar fazendo na versão mais intensa. Então dessa vez não teremos a versão adaptada. Porém, ela é uma coreografia ótima para você que está começando agora ou está no nível intermediário. Então agora aproveita, dança e se diverte junto com a gente. Vamos lá, vamos dançar. Think you got me, how you gon' move? Cause I'm looking to get lost tonight. Like what you see, what you gon' do? Cause you keep on playing with my mind. Take me away to a place where you know my body better, body better. Driving me crazy. Cause I don't wanna talk, I want to be the dark side of your heaven. Cause I don't wanna talk, I want your deeper touch to help me get there. Cause I don't wanna talk. Cause I don't wanna talk. Emagrecer e queimar aquelas calorias, é só acessar o site playdance.com.br. A gente está te esperando nas aulas completas. Beijo!